Bora, Xande! Nossa, o quente! Rômulo Santa Rai! É o cara! Olha aí! Rita de Cássia! Redondo! Puxa o fone, Redondo! Luiz Cidelis, um abraço! Vamos que é tudo! Tu começa, Xande! Vamos comigo! Escorro o suor do meio-dia, assoviando a melodia. E aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estamos nós aqui novamente no açude de Banabuiú. Hoje, dia 17. É, aventureiros. Tem algumas mudanças. Vamos dar uma olhada, vou virar para vocês. Aventureiros. Barco saindo ali. Outro chegando aqui. A Beta. A outro tá ali. Precisamente às 8:30 da manhã. Eu vim um pouco mais cedo hoje. Olha o Praci. Deu uma sumida aqui da ponta. Mas nessa região ainda tem muito. Ah, rapaz, olha a planta que a menina viu aqui, ó. Olha ela aí. Muito bonita. Jovem chegando, bom dia. Pode mostrar vocês? Pode mostrar? Tem algum problema? Pode. É os pescadores chegando agora. Como é que foi o trabalho de hoje? Deu pra pegar alguma coisa? Aí vocês estão em cima de duas canoas, né, mano? Esse lado aqui tá melhor aqui, ó. Tá aberto. Aí não passa não. Fica mais velho é que é pior, né? Quando ele fica mais velho assim, já fica grosso. Porque quando tá novinho assim, vai bem. Tá vindo, né? Tá. Mas tá ali, tá bem notadinho. Só uma pessoa não sai, não. Olha essa peste aí. Vai encaixar. É show de bola. Vocês moram pra lá, é. Aí vieram aqui na rua só abastecer por alguma coisa. É, ah, entendi. Onde é que é mesmo? Governo? Governo Umbro ali? É. Governo 2. Governo 2, né? É. Dá quantos quilômetros daqui pra lá? Ou quanto tempo você demora pra chegar na rabeta lá? 40 minutos. 40 minutos? É. Rodando. Pã. 40 minutos. E pra lá ainda tem muita água ainda, não tem? Depois do governo? Pai, o Banabuiú tá grandinho, né? E ele tomou pouca água, mas ele tá no mesmo normal, na costa dele, tá naquela marca da cerca lá, né? É, na 134, lá nas comportas. Isso, é. Lá do onde nós moramos pra lá pra cima, de rabeto, o cabra sai de manhã, só chega meio-dia lá. Depois ainda, né, do governo. É. Então a gente pode dizer assim que o cabra saindo daqui, pra ir até o final, vamos dizer assim, do açude, ele leva mais de 10 horas ele estando cheio. Leva. Mais de 10 horas de viagem. É longe, viu? É longe. E sem contar que abre, né? É. É isso aí. Perfeito. Seu nome é? Raimundo Nonato. Raimundo Nonato, tá no Governo 2. Governo 2. É, Raimundo Nonato.
Cleiro, vamos descer aqui um pouquinho. Vocês veem aqui o cara, estão acostumados com a outra visão, vamos nessa agora, né? Acaba descendo aqui. Opa! Vamos nós! Ligeiro! Vamos entrar na água, Pedro. Sessenta e três. Continua em 63. Ainda. Sustentou. E aventureiro, olha nós aqui, aventureiro. É, vamos conversar um pouquinho, né? Aventureiros, é, vamos mandar uns salves para os nossos inscritos que acompanham. Apesar que estão meio sumidos, mas é isso aí, que todo dia também é a mesma coisa, quase, né? Vindo aqui e analisando o açude. É, tem umas viagens aí, eu vou começar a colocar as viagens também no meio. Mas se der, deu para ver, para si deu uma subida. Desapareceu um pouco. Mas está chegando já. Ele já está chegando. Entendeu? Vamos para os salves aqui. Jean Oliveira. Show de bola, Jean. Eu vou abrir um pouquinho aqui para vocês ficarem olhando aqui um pouco para o açude. Pronto. Olha lá, vou ficar aqui no canto. É, Cândida Lemos. Tamo junto, Cândida. Beleza? Antônio Soleudo. É, Soleudo, ontem, por exemplo, estava muito difícil o banho. O banho estava muito difícil ontem. Mas eu vou ficar aqui mesmo porque é melhor assim. Muito difícil. Muitos para si. Hoje, se olhar, aqui também está difícil. Não dá para tomar banho aqui, não. É. João Batista. Meu patrão João Batista. É. João Silveira. É, o Praci parece que vem do fundo, né? Que aparece, mas não é o vento. É isso aí. Benício Ferreira. É, a Benício fala, é o vento, ele tá ventando agora. Eu não sei, o áudio aqui atrapalha um pouco. Eu vou até virar pra ver a posição aqui pra vocês verem, ó. Olha só o vento aqui, ó. Se a gente colocar assim, dá pra perceber que o vento, ó. Não, mas não vai ficar ruim, vamos continuar. Posição que deu pra gente ver e vamos tranquilo. Vamos lá. É Edvan Duarte. Show de bola, Edvan. Jamaci Gonçalves. Tamo junto. Raimundo Lima. É aí, meu patrão. Como é que você tá? Beleza? Alexandre Maciel. Show de bola. Irã Oliveira. Tamo junto. Um nomezinho aqui meio estranho, mas vou ver se eu consigo. Matielison. Não sei se a pronúncia é essa. Natielison. Silva Lima. Show, meu jovem. Beleza. Marcelo Macieira. É de Carlos e Viviane. Tamo junto. É. Nildo Barroso. Beleza, meu jovem. José Ayrton e a esposa Suene são lá de Paulina, São Paulo. Aí, por curiosidade, Paulina, eu tava lá na hora lendo os comentários. Aí, Paulina, São Paulo, não conhecia. Fui no Google, olhei umas imagens. Tem uma praça muito bonita, perto de uma igreja. Tem umas plantas. Filma lá, ó, tinha umas fotos lá, vocês. Manda pra nós. Eu tava imaginando a praça bonita aqui de Paulina. Beleza? É show, vai lá. Eu vi, muito bonita. Praça muito bonita. Tem uma igreja assim do lado. Que tem uma torre. Na igreja tem uma torre, só um lado, bem alta. Era que eu vi.
Beleza? Aventureiro, agora temos o seguinte. O site que eu pego essas informações é do Denox, né? Coger, pai da Fonsema. Mas tá passando por algumas atualizações e tá demorando. Ontem, por exemplo, foi chegar a atualização, era mais de 3 horas da tarde. Fica difícil para mim para colocar 7 horas da noite. Você fica, entendeu? Muito complicado. Aí eu saí de casa agora, saí mais cedo, porque eu tô pensando em ir agora até a Boa Água. Vou lá pegar uns peixes. Porque peixe aqui tá difícil. Muita água. Deixa chegar lá no molho e pega. Mas tudo bem. Lá no pescador lá. Mas é o seguinte. E aí eu fiz curioso. Comecei a olhar, eu vi algumas informações curiosas. Por exemplo, no Ceará, dos 154 reservatórios, né, 70% está entre 70% e 100% das águas. Pegou muita água. 70% dos reservatórios. 49% está abaixo. É que são 30%, né? É, 70 reservatórios está entre 70% a 100%. E 49 reservatórios está menos de 30%. O caso aqui, né, o Banabuiú, é um que está menos de 30%. E tem uma curiosidade também, é que nós temos aqui no estado de Ceará 15 açudes que estão sangrando. Né? Até ontem, 16, estava sangrando. Esses açudes. Que são eles? Eu não coloquei aqui em ordem, nem de maior, nem, eu fui pegando na lista. Beleza? Só pra deixar, é só uma curiosidade, porque eu não tenho como eu passar os dados de todos os açudes. Tá tudo atrasado. De ontem. Vocês já viram ontem. Se quando eu for editar isso aqui à tardinha, se der tempo, talvez eu coloque. Mas isso que eu acho meio complicado. Falar dos açudes hoje. Mas vamos lá. Nós temos aqui, ó, o Várzea da Volta. Tá sangrando. Genipapo. A Caraú Mirim, a Rebita, Gerardo Timboné, Itapajé, Mundaú, Penedo, Itapebuçu, Germinal, a Garape do Meio, a Carape do Meio, Tijuquinha, Mal Cozinhado, São José 1, Itaúna. Esses açudes, reservatórios, estão nos seus limites. Estão sangrando. Aí tem uma curiosidade que, por exemplo, os outros açudes estão perdendo água. E por que, que o Castanhão, o Banabuiú está ficando? Está conseguindo ficar. Não está perdendo. Hoje, continua do mesmo jeito. É porque o São José 1... fica para essa região, é um dos únicos que fica para essa região aqui, porque todos os outros são daquela região, de Fortaleza, Sobral, para aquela região lá. Para cá, o São José é um dos únicos que está para cá, que está sangrando. E essa água vem para cá. Entendeu? Não sei por quanto tempo, como é que demora, passa por onde, mas ela chega por aqui, é para essa região. Então por isso que eu acho que o Banabuiú está sustentando, está conseguindo ficar. Mas é isso aí. Se a gente tiver alguma coisa, o Banabuiú continua no mesmo nível, quer dizer, deu uma baixadinha, mas continua 63. Né? E vamos aí. Curtindo as imagens, agora eu tô indo. Tem umas. Tá ficando muito monótono, né? Isso aqui, só a mesma coisa, todo dia, mesmo jeito. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma. Colocar uns vídeos de viagem. Tem muitas viagens aí que eu fiz agora, mesmo pouco. Aí no meio, pelo menos umas. Coloca uma viagem. Dou uma parada, vem aqui no açude de novo, 2-3 dias, a não ser que dê uma diferença aí, eu não sei, mas eu fico em casa também, tem, eu fico em casa e digo, não, eu vou lá, no açude, não aguento, acostumei já, tem 4 meses todo dia vindo aqui, beleza? Então é show, se inscreve no canal, hein, beleza? Tô de olho, eu sei, é show! Oh,
Jasque Aventuras, Família sobre Rodas.